Após um período de 2 anos suspensa por causa da pandemia, a AgriShow, Feira Internacional de Tecnologia Agrícola em Ação, realizou a sua 27ª edição, idealizada pelas principais entidades ligadas direta ou indiretamente ao setor do agronegócio brasileiro. A AgriShow este ano contou com mais de 800 marcas, expondo máquinas, implementos técnicos e sistemas para a melhoria da produção agrícola no Brasil e exterior. Retrata esse reencontro, né, da AgriShow com os seus visitantes, seus expositores, com a tecnologia agrícola nacional de ponta e, ao mesmo tempo, numa enorme expectativa dos seus resultados. Eu, como prefeito da cidade, não só comemoro os visitantes, lhes dou as boas-vindas, mas também estou com muita convicção que nós faremos dessa AgriShow, nessa 27ª edição, a maior de todas, não só de público visitante, nos 5 dias da sua realização, mas também em faturamento, na comercialização de máquinas, implementos, equipamentos, insumos e tudo aquilo que está aqui como uma grande vitrine do agronegócio nacional. Eu disse também que o mundo todo está de olho voltado para Ribeirão Preto, porque essa é a maior feira no planeta neste momento, após o processo da pandemia ter arrefecido. Então, nós temos aqui uma grande expectativa com a retomada das atividades dentro de uma relativa normalidade, com, enfim, as precauções sanitárias necessárias. O Brasil, hoje, é um elemento e um player internacional importantíssimo para o abastecimento de produtos agrícolas, não só para o seu mercado interno, também para atender dezenas de outros países que demandam da produção brasileira. E o salto tecnológico, né, que você vê examinando as máquinas que estão aqui em comparação à que a gente encontrava em 2019. Elas estão mais sofisticadas, estão mais eficientes, elas têm mais capacidade de carregamento de insumos de sementes e de plantação por área plantada. O governador do estado de São Paulo, Rodrigo Garcia, esteve presente na 27ª AgriShow. Em cerimônia, realizou a entrega de viaturas, tratores e assinou autorização de apoio ao custeio do produtor rural. Uma satisfação para mim, como produtor rural, como alguém que trilhou a vida pública nos últimos 30 anos aqui no nosso estado de São Paulo, visitar hoje o AgriShow na condição de governador de São Paulo. Eu que fui, nasci no interior, cresci entre o campo e a cidade, está aqui hoje vendo o mundo real, o Brasil que a gente deseja, o Brasil que a gente sonha e o Brasil que dá certo, é um motivo de esperança de futuro melhor. Eu estou aqui como governador de São Paulo para agradecer o agronegócio do nosso estado e do nosso país pela riqueza, pelos dividendos e pela renda que vocês geram para o nosso país e para a nossa sociedade e reafirmar o compromisso de São Paulo com esses ideais. Os ideais de quem trabalha, de quem se dedica, de quem sabe que nós precisamos mais do que nunca de paz para continuar trabalhando e construindo esse grande São Paulo que todos nós aqui juntos ajudamos a construir. Tadeu Donizete, para o Ribeirão Web News.